Conseguem ouvir isto? É o som de caixas a embarcar numa viagem. Cada caixa representa uma encomenda concluída com sucesso. E à partida, um cliente satisfeito. É verdade que existem várias teorias de gestão inteligente sobre o que realmente impulsiona uma empresa. Em vez disso, temos mais de 70 anos de experiência comercial diária. O meu pai mandou-me para Düsseldorf durante 2 semanas, quando ainda estava em estágio, e disse: agora vais vender. Era jovem e isto foi realmente um desafio muito grande. Tive um pouco de medo de me aproximar dos clientes. Antigamente era assim, uma pequena empresa de parafusos com apenas 2 vendedores e talvez 20 encomendas por dia. Hoje tudo mudou um pouco. É verdade, crescemos muito e continuamos a crescer. Mas crescemos num meio mais tangível, com parafusos, buchas, ferramentas manuais, máquinas, ferragens e vestuário de trabalho. Os nossos clientes é que nos indicam o caminho. E é assim que continuamos a crescer. Um bom vendedor não precisa de falar muito. Ele tem de ouvir, porque se ele falar, não ouve o que o cliente quer. Não há problema, chefe. Se olharmos para os números, podemos dizer que o negócio continua como sempre. Continuamos a crescer. Mas parece estar em curso uma revolução no comércio e na indústria. Aparentemente, basta apenas uma letra. A Vur tem uma resposta para isso? Para o mundo digital, o comércio e a indústria 4.0? Sim, temos com certeza. E qual é? É muito terra a terra. Investimos na proximidade com o cliente, na nossa rede de vendas. A Vur esforça-se para ser a primeira escolha dos clientes, na qualidade, na variedade, na disponibilidade, no aconselhamento e no serviço, no negócio diário. E os clientes? O que querem eles? Eles querem alguém que resolva os seus problemas com um sorriso. Alguém que tenha uma ideia na manga. Eles querem alguém que conheça a sua indústria, o seu negócio, com a palma das suas mãos. Eles querem valor acrescentado em vez de estarem sentados em frente ao computador durante 8 horas a pesquisar preços. Eles querem acesso rápido e simples a tudo o que necessitam. Em suma, eles querem que tudo funcione. Esquecemos-nos de alguma coisa, chefe? Temos de fazer mais do que simplesmente ganhar a confiança dos nossos clientes. Temos que manter e reforçar essa confiança. É por isso que destaco as palavras serviço ao cliente, eficiência na prestação de serviços para o benefício do cliente. Entrar, sorrir e tudo funciona. Isto significa promover os serviços Vurt, mostrar as novidades na app, verificar e reabastecer as prateleiras Orsi e não esquecer de desejar um feliz aniversário à esposa do cliente. E só o vendedor o pode fazer. Sejamos diretos. Sem os nossos vendedores, nunca teríamos conseguido dar o salto de uma empresa de venda direta para uma empresa multicanal tão rapidamente. Na verdade, a história não acaba aqui. De forma a estarmos sempre onde precisam de nós. De preferência, ao virar da esquina, duplicamos o número das nossas lojas. E, de repente, a proximidade com o cliente não soa como um estratagema de marketing leviano. A vida é um estaleiro de construção. Na Vurt, 2/3 dos nossos lucros vão para investimentos. É uma tradição familiar antiga. A Vurt é uma empresa familiar que se tornou numa família corporativa. O Grupo Vurt, com 2 segmentos de vendas, e espaço para mais de 400 empresas individuais em todo o mundo, cada uma mais importante do que a outra. Por exemplo, o comércio grossista do setor elétrico, um ramo de atividade vasto e importantíssimo. A eletrónica, tecnologia do futuro produzida pela Vurt. O serviço industrial, mais um segmento de elevado crescimento. Gastronomia, estamos orgulhosos daquilo que poderá ser o restaurante com estrela Michelin mais invulgar do mundo. E naturalmente, o desenvolvimento e produção da técnica de montagem. Mas no gigante corporativo Vurt, sentimos-nos mais como uma família, no verdadeiro sentido da palavra, com os seus pontos fortes e fracos. Não somos perfeitos, todos cometemos erros, é verdade, acontece. Mas, por favor, não cometam o mesmo erro 2 vezes. Estamos a trabalhar nisso.
Nos últimos 70 anos, desenvolvemos uma cultura empresarial que se baseia na previsibilidade, confiança e respeito mútuo. Detestamos arrogância. Isto é muito importante para mim. E quanto ao equilíbrio, trabalho e lazer? Claro, na Wurt é um pouco diferente. Inquietação faz parte da nossa cultura empresarial, como os quadros no museu. Acreditamos que alguém que se empenha a 100% no seu trabalho diverte-se muito aqui, nomeadamente no trabalho diário. Assim, não é preciso perder tempo a pensar na sua carreira. Não escolhemos com base nas notas escolares. O que precisamos é de pessoas com os pés no chão e que saibam trabalhar. Não queremos fazer grandes promessas agora. Nem todos os colaboradores chegam ao Conselho de Administração, como é óbvio. Também não o queremos aborrecer, porque isto não se enquadra na Wurt. O que lhe podemos prometer são clientes, colegas, parceiros, fornecedores, amigos, conselheiros, a imprensa, o senhor querido chefe e, claro, os nossos amados concorrentes. Só mais uma coisa. Nenhum dia da sua vida com a Wurt será aborrecido. E esta é realmente uma promessa muito grande para um pequeno comerciante de parafusos. Não acha?